Gente, agora a gente tá aqui sentado. O Carlos e a Júlia, eles foram lá comprar lenha pra gente poder fazer a fogueirinha ali em cima. Tô todo agasalhado. Tá começando a esfriar já. Meu Deus. Eu tô de meia pra vocês terem uma noção, ó. E tô passando um baita de um frio. Tô passando já frio até demais. Depois eu vou tomar um banho bem quente. Ainda bem que aqui tem aquela água gás, né? Aquelas... Tem água a gás, então vai ser super de boa. Vou tomar um banhozinho bem quentinho. E a gente vai fazer fogueira lá em cima. Depois a gente vai mostrar pra vocês como que é e como é que vai ficar. A Flávia tá ali fofocando com os vizinhos. Ó, tá lá grudada, ó. Tá lá fofocando. Se não estiver fofocando, não é a Flávia, né? Ela faz amizade bem fácil. Amo. Amo isso nela. Ali, gente, ó, deixa eu mostrar pra vocês. Eu não tinha mostrado, eu vou mostrar agora. Tô com pouca bateria, vou gravar um pouquinho. Vou botar carregar pra depois gravar de novo. Aqui, ó. Aqui a gente tem a mesinha de sinuca, deixaram organizadinho. Aqui a gente tem a geladeira pra colocar as coisas. Aqui garfo, talheres, né? Fogão. Aqui ele é uma parada pra motoqueiro, né? E aí, como vocês podem ver, tem algumas coisinhas penduradas que eles botam pra lembrança. Tem essas fitinhas aqui, essas figurinhas. E lá já é a rua. Eu tô morrendo de medo pra saber como é que a gente vai ficar depois. Porque tá gelando. E vamos ver, né, gente, o que que vai dar isso. Né? Eu sei que eu tô de meia. É óbvio, né? Tô andando na grama gelada, então óbvio que eu vou sentir frio. Mas tá assim demais. Tô com luvinha. Mas tá frio. Gente, olha esse cachorrinho aqui. Que coisa mais gostosa. Bem peludinha, né, bebê? Onde tu compra? Né, bebê? Né, bebê? Abastece. E fica assim, ó, 300 quilômetros. Coisa mais gostosa, bem peludinha. Eu amo. Nós ficamos sem combustível. Ela me lembra o cachorrinho da Flávia, o Buzz, que inclusive dormiu com a gente hoje à noite, tá agarradinho. Chegou na metade, abastece. Aí chegou na metade. Vamos ver se ela gosta de carinho na barriga. A gente vai ver o posto. Gosta de carinho na barriga. Cadê o posto? Não sei se eu vou. Que folgada, cara. Ela tá pra lá e pra cá correndo. Desde a hora que a gente chegou aqui, ela já tá interagindo com a gente. Daniel. Envolvo o Daniel. Agora a gente vai colocar ele pra... Primeira vez que eu vou fazer isso, eu nem gente. sei se é assim, gente. Come e vê se fala se é bom. Tá. A Júlia acendeu o fogo. Carlos pegou barba de velho lá, tudo. Você tem que pegar bem no fogo? Eu acho que sim. Eu não sei qual é a quantidade de fogo que tem que pegar. O tempo de fogo. Eu acho que é só pra derreter, né? Vou colocar o chocolate em cima, gente, do marshmallow. Dani, me ajuda a pegar mais barba de velho. Melhor que você dá pra fazer. Foi isso. Tem alguma coisa aí? Que susto, eu vi aquela explosão de alguma coisa. Aqui, ó. O que você achou, Dani? Vamos lá comigo, Flávia. Vamos, o que você achou? Ó, vou tirar o dinheiro. Eu prefiro com chocolate. Mas eu achei com gosto queimado. Não, eu gostei sem Eu chocolate. achei com gosto queimado. Vou jogar um pouquinho de água. Nossa, muito bom. Ó, ela fez por 20 reais. Fala que vocês são os blogueiros. É Ela só fez por falar 20 que é o reais. YouTube. Mas já é 20 reais. Não, é É 25. 25. Ela fez por 20.
A gente veio pegar mais lenha aqui. Eu acabei de comer dois marshmallows e queimei os dois. Gente, ele é muito ruim. Eu sou muito burra. Seria péssimo. Os dois que eu comi, eu queimei, deixei tempo demais. E Não, eu, teve um que ele eu deixou achei- assim, ó. Ele não girava. Ele deixou assim, ó. E quando ele tirou só um lado, tava preto de tão queimado. E o outro tava normal. Mas quando chegar lá, eu quero ver se eu vou conseguir comer Você tem que ir certinho. girando. Quando você vê que tá criando uma corzinha, você já tira. Mas é porque o fogo tava muito alto, não é? Botando desculpa no fogo. Nunca é culpa dele, né? Não, mas a gente chegando lá, eu vou fazer tudo certinho. Pra vir mais gringa, né? Coisa gringa, assim. Ela tava louca Ó, pra a gente mim. pegando mais madeira. Ó, a gente tá pegando mais um saquinho de lenha. Ó, Obrigado, tá? Ah, tem um troco ainda. claro. Tá frio. Tá Gente, tá frio. frio, olha aqui, ela tá de cobertor. Eu tô andando pra todo lado. com Novas, não tem ninguém de importante aqui, né? essa- Só eu, né? Novas. E é isso. Ah, eu gostei bastante do conceito dessa casinha. Deixa eu dar um zoom no rosto dela pra ela fazer com a gente, né? Tá filmado, não tem nem como salvar aquele ali. Eles não sabem nem comer marshmallow, gente. Não, o Daniel é péssimo. Não, agora vai, eu juro por Deus. Fonte. Bola da cabeça. Confia. Tá bom já, tá já bom queimou já, tá bem. bom já. Tira de perto! Aqui. Tá muito perto. Olha onde eu tô, Daniel. Deu, Fogueira tá patrocinando nós. Eu tô. A Fini também tá patrocinando. Agora deu, agora tá bom. Olha, eu vou botar um chocolate na boca. Não, come primeiro. Aproveita que esse aí não tá queimado. Olho Viu? queimado. É Gosto que queimado? você já tá com gosto queimado na sua boca. Justificável, justificável. Tá bom esse, amor? Perdeu, amor? Tá bom Lá esse? são os ricos, tá, gente? Dá um pedacinho pro Daniel experimentar o que é bom, peraí. Não, Lá é pode as dar pra ela. cabanas dos Ela sabe fazer, ricos. não sei. E aqui são os Experimenta o certo, humildes. experimenta o certo. Nossa, gente, essa fogueira tá demais, né? Eu tô orgulhosa dessa fogueira, sério. Ó, do nada. 49. Comentaram de pedir 49. pizza. 99194 Tava tá peidando aqui do meu lado. O 6166. dia todo aqui, não aguento Calma que mais. eu já me perdi. Calma aí que eu tô tentando ligar, se eu não Meu conseguir. garoto. Tenta ligar pra essa outra aqui. E não está tudo bem, não é assim que tu faz? Não, ele acabou de peidar, gente. ele fez Tem cogumelo no meu nariz lá dentro. Cogumelo? Ai, marshmallow. Saiu errado. assim. Gente, Entrou errado. ele jura que é cogumelo, não é marshmallow. Eu confundo. Ele confunde. Deixa eu falar, ele levantou a bunda e peidou muito fedido. Zero. E você não vai cortar o teu isso no número da vídeo. TIM? Mas o dia... Não, eu vou colocar. Eu peidei uma vez só o Tá, dia então todo. 04149. É, mas essa valeu por 10. Oi, gente, bom dia. Já amanheceu, já são 8 e pouco. E a gente já levantou. A gente tá com uma cara de chuva, mas eu acho que não vai chover, vai ficar só fechado mesmo. O carro fica em pé na minha frente. Tudo agasalhado. E é isso, gente. O dia amanheceu frio. As meninas estão dormindo ainda? Só a gente que tá acordado. O Carlos me acordou. Ai, é isso. Queria ter dormido mais um pouquinho nesse colchão, ele esvaziou. Tá vazio. Como vocês podem ver. E a gente dormiu no duro, mas dormimos bastante, dormimos bem, e é isso que importa. Gente, olha como é que eu dormi de madrugada. Vocês acreditam que eu dormi assim, por causa do frio? Porque dentro da barraca tá gelado. E o rosto chegava a doer de frio, A gente vai... Olha como é que tá meu cabelo. Minha barba toda bagunçada. Agora a gente vai tomar café. A gente comprou aquelas coisas antes de vir pra cá. Tá muito, muito, muito frio. Minha mão tá congelando. Tava debaixo do cobertor até agora. E a gente vai comer essas coisas aqui que a gente trouxe. Era pra ser coisa rápida, né? A gente, tipo, coisa básica e bem prática. Então a gente trouxe mortadela, que a Flávia pediu. Queijo,
Ah, esse aqui deve ser bom. Peito de frango. Não, nunca comi, mas deve ser bom. Guardanapo, óbvio, e pão. E aquele de algum. Sim. Eu não vou comer, tu vai? Isso aqui. Então agora a gente vai comer. Olha que as meninas não estão aqui. Eles estão dormindo, já sabe dormir. Não sabem dormir. E elas falaram que não comem de manhã, né? Então a gente vai adiantar já o café pra depois a gente ficar ali junto. Acho que a gente vai lá na Serra do Rio do Rastro. A gente vai sair daqui ainda. A gente não vai ficar aqui, eu acho. Agora vocês pegam aqui ó, o requeijão e passam no pão. O tutorial dele de como fazer um pão. Gente, a minha mão, pra vocês terem uma ideia, tá congelada. Olha meu cabelo. Tudo bagunçado, né? Porque eu dormi tocando a noite toda. Aí vocês põem uma fatia de queijo, uma fatia de peito de peru. Eu não vou botar só uma fatia, ó. Vou botar uma Bota só, aí, faca inteira. Ai. Olha o desastre, gente. Tô tentando fazer. Então, meu Deus, olha lá. Olha o teu. Tá igual. Tu enrugou o pão todo. Não sei como é que eu fiz isso, normal. Daniel na cozinha. Vamos fazer um quadro aqui no canal assim. Cozinha. Aqui é a cozinha do camping. Uma mesa de sinuca. Uma de... Como é que é o nome daquilo ali? Pimbolim? Não. É... Ping-pong. Aqui tem a mesa. Churrasqueira, geladeira, piazinha, fogão. Tudo bem simples. Onde é que você desliga aqui? Fogão a lenha. Deu, desliga. Ali. Vamos lá, tem uma barraca. E aqui é a entrada. Ó. Elas são umas casinhas também, pra alugar. Uns motorhome. Ah, só faz saudade, deixa eu tu falar. O que é isso? Atrás dos stories você tá molhando o volante. Tô fazendo outra coisa. Esperar a moto passar, né? A gente acabou de chegar aqui na Serra do Rio do Rastro. Hoje tá um sol bem bonito. Tá bem quentinho. E eu vou mostrar pra vocês como é que tá aqui. Eu vou filmar tudo agora. Depois daqui a gente já vai embora, então eu vou mostrar pra vocês como é que é. A pair of jeans, a shirt or two. We didn't pack as if we weren't going back. It doesn't matter if it's true. I've got a feeling love will give us what we lack. The world is waiting up. The world is waiting half a step beyond our door. Yeah. And if it's not enough, I wanna see the stuff the world has got in store. I wanna take it all in, I'm falling. The cityscape by night, wanna catch in my photos. Where you go, every corner twice as... Ó, gente, elas foram lá pedir pros vizinhos. Parece que deu certo. O vizinho deixou nós entrar. Olha lá, cachaceira. Nossa, gente, Heineken é uma cerveja muito A boa. gente pode tirar foto, ele falou. Tá autorizado. E a gente vai entrar. gente. Atrás desse mato aqui, Consciência mais limpa, pelo menos. atrás desse mato aqui tem um riacho, gente. A gente vai com vocês, levar vocês lá pra ver. Felicidades. Eu quero tirar foto aí nesse negócio de boi e vaca. Bem conceitual, né? Aham, eu fosse nem quero. O que ele falou, Julia? Ele falou que não é Pode de ninguém, entrar. pode entrar. Ah, então vamos lá pro rio. Mas a gente vai pro rio mesmo. Aqui é que fica gado e Cuidado. vaca. Gente, olha aqui. Calma aí, calma aí, calma aí, calma aí. Aí. Meu Deus, gente. Ai, cocô, pisei no cocô.
É sério, meu amigo? Pelo menos é dinheiro. Ai, Ui, cheio de cocô, gente. Várias bostas aqui. o cocô tá seco. Ô, Carlos, ô, Daniel, leva, vai bebendo e vai levando. O cocô tá seco. Travou o carro, Júlia? Conseguimos entrar, a gente deixou o carro ali, ó. E... O senhor deixou a gente entrar. É, na verdade a gente viu um senhor, o senhor tava olhando a gente invadir. Tava espiando. Aqui então é o famoso rio, riacho, sei lá como é que podemos chamar. Eles já estão lá, ó. Vamos ver. Não sei se dá pra tomar banho, mas tá frio também, né? Então não vamos tomar banho. Mas é top, tá? Top, ó. Olha lá o outro. O outro tá doido pra cair já. Dá pra tomar banho disso aí? É água doce, né, Dani? Água docinha, dá pra tomar e tudo. Vamos ver lá. Top, cara. Top, top, top. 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 Vê se tá gelada. Eu já entrei, tá Já? tudo. Sei. É um peixão ele. Brincadeira de criança, como é bom, como é bom. Será que tu consegue? É porque tu tem que jogar reto na água. Aí. Parece uma criança, gente. Gente, esse lugar é muito lindo, né? Muito, muito, muito lindo. Quem é essa guria? Quem é essa indigente? Muito lindo mesmo. A Julia lá tirando foto. Gente, estamos voltando pro carro, porque agora a gente vai definitivamente pra casa. Não sei se a gente vai parar ainda, né? Ai. Combina com você. Oi. Bota isso aqui, Tá aqui em cima. Você tá me dando uma flor, gente. Que bonitinho. Que gostoso. É isso, gente. Nosso dia foi topzera. Top da balada. Foi bem movimentado. A gente fez de tudo. De tudo um pouco. É isso, gente. A gente pegou um trânsito agora. Agora a gente tá indo pra casa. Já saímos da casa das meninas, a gente já descarregou as coisas do carro dela. E é isso, gente, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se você é novo, tá chegando agora, já deixa o likezinho aí pra gente. Se você gostou do vídeo, já se inscreve no canal, ativa o sininho de notificação pra não perder nenhum vídeo. E é isso.